ter uma data específica, tá? Eu vou marcar, vou avisar antes no grupo, com certeza para vocês poderem apresentar, para vocês o que vocês pesquisaram, sobre a roupa que vocês pesquisaram. Outra coisa, na semana que vem, na segunda-feira, a primeira aula de inglês que estará no cronograma é um vídeo. É um vídeo com um vocabulário. Então, vai aparecer lá, por exemplo, o ghost. O ghost é um fantasma. Então, vocês vão anotar a palavra em inglês e o significado em português. Por quê? Porque vocês vão usar isso na próxima aula do Skype. Tem que saber todas as palavrinhas que apareceram no vídeo para poder fazer a atividade do Skype. Senão, não consegue fazer. Tá? Hello, Arthur. Outra coisa. Hoje é dia de English Test, né? Hoje eu já vi que o Lucas respondeu. Algumas pessoas já responderam. Hoje tem a P1 de inglês já disponível para vocês no Google Forms. Eu consegui responder quando chegar em casa, porque eu vou precisar do celular do meu pai. Ok, no problem. Teacher. Sim, Maria. Meu pai, ele sabe muito de mais do que eu, né? Mais do que minha mãe de inglês. Aí, minha mãe falou que você mandou a mensagem pra ela que tem pegadinhas. Então, eu vou fazer com meu pai quando ele chegar à noite. Tá, pegadinhas que eu digo é quanto aos verbos, tá? Então, prestem atenção se o verbo está no presente ou se o verbo está no passado, tá? Porque, às vezes, eu deixei de colocar uma letrinha no verbo no passado e ele deixa de ser verbo no passado. Tá? Então, é por isso que eu peço para vocês prestarem bastante atenção para ver se vocês estão atentos. A única maneira de lembrar todos os verbos no presente e no passado é ir treinando, né? Tudo bem? Então, ó, não deixem de fazer. É a P1 já, hein? É a primeira atividade de inglês avaliativa do trimestre. Let's start. Vou compartilhar a tela com vocês. Vamos começar a correção. Hello. Entrou, a Isabela entrou. Heloísa e Isabela? Ok. Na page 54, no class book. Lá na página 54 do class book. Pronto? Sim. A primeira coisa a se fazer aqui era encontrar essas palavrinhas aqui na história, né? O que é um rucksack mesmo? Mochila. Isso, é uma mochila de acampamento. Muito bem. Map. Mapa. Mapa. Fogo. Fogo, isso. Fogo. Isso aí é um apito. Apito. Blanket. Cobertor. Torch. Tocha. Lanterna ou a tocha, ah, né? É, eu falei errado. Os dois. Mas a tocha também é. Não tá errado, não. Então, aqui, se nós olharmos no number one, tem alguma dessas palavrinhas aqui? Tem? Tem! Sim. Yes. Qual? Yes. Yeah. Não tem. No number two, algumas dessas palavrinhas aqui? Não. Ô, Pri, eu me enganei, eu pensei que você estava falando em geral. Ok. Não, só essas palavrinhas aqui, ó, que estão dentro do square, dentro do box. Number three, tem alguma? Yes. Sim, tem duas. Yes. Whistle and torch. Whistle and torch. Very good. Number four. Tem a... Cadê? Rucksack. Tem rucksack. Blanket. Blanket. E map. And map. Very good. Number five. No. Number six. Yes, fire. Fire. Então, essas palavrinhas são para vocês grifarem aí no texto também, tá? Seven.
No. Não, tem sim, tem fire. Fire. É number 8? Eu não consigo ver direito ali no seu. É porque eu tô olhando. Ah, é que se eu apertar aqui no quadradinho vai sumir vocês, por isso. Mas na number 8 não tem, não. Exercise number 3, read and answer. Era preciso ler a história novamente, então responder as perguntas. Eu vou chamando um de cada vez para responder, tá? Se você não respondeu, eu vou chamar o coleguinha que vem em seguida, tá? Number 1. Otávio, what color is Lucy's rucksack? É, bro, peraí. Qual que é a color? It is. É porque eu me perdi aqui. É hit. Só fala a cor pra mim, que cor que é? Aqui, ó. Lucy's rucksack. Que cor que é essa aqui? Mas você não ouviu o que eu falei? Não. It is blue. Alguém respondeu de outra forma? Oh, pro, eu respondi de outra forma, eu coloquei Lucy's rucksack is blue. Perfect, também está correto, tá? Lucy's rucksack is blue. É a resposta completa, perfeita. Number 2. On which day of the adventure did Dad get sick? Miguel Bertoldo. On the first day. On the first, no, on the 60th day aqui, ó. We climbed the mountain, but then my dad became sick. Ó, foi aqui que ele ficou doente. On the 60th day. Teacher, eu coloquei assim, ó. He got sick on the 60th day of the adventure. Perfect. Isso mesmo. What food did mom have, Heitor? Number 3. What the food? Yes. Ed, quais são as comidas? Quais são as food? Espere um pouquinho. Só você voltar lá na história. É isso mesmo que eu tô fazendo. Chocolate, biscoito e nuts. Where is... I don't remember. Peraí. Aqui, chocolate, biscuits and nuts. Good. Chocolate, biscuits. Number 4, Maria. Who made the fire? How? Maria? Teacher, eu coloquei diferente o tree. Eu coloquei mom, boy, let the water.
water, the water. Teacher, a Maria saiu da chamada. Não, a Maria não saiu, não, ela tá aqui. Maria? Ah, não, porque uma hora eu mostrei que ela tinha saído. Eu coloquei a 3. Peraí, gente, calma. A 3 tá perguntando qual é o alimento que ela tinha, quais eram as comidas que ela tinha. She had chocolate, biscuits and nuts. Bolachinha de chocolate e nuts, nozes. Agora, number 4, Maria. Essa que você acabou de ler é a number 4. Maria, como ficou a number 4? Maria, você está falando no mudo. O Pedro estava falando demais, a Maria foi lá e falou ele. É, porque o Pedro estava falando demais e a Pro estava falando comigo. Eu coloquei assim, a family de glass of. Ó, é essa daqui, ó. Mom made a fire with her glasses. Isso, eu escrevi isso mesmo. Uhum. Então vamos lá. The water. Esperem eu chamar para vocês responderem, para não atrapalhar o coleguinha e não vira bagunça, assim todo mundo consegue se entender. João, number 5. Who has got the torch in picture 7? Eu coloquei assim, Ben has got the torch in picture 7. Leia o comecinho de novo, por favor. Eu coloquei, Ben has got the torch in picture 7. Good. Colocou só Ben também, está certo. Pedro, number 6. Where did Mountain Rescue Dad take? Take Dad, sorry. Eu coloquei assim, Mountain Rescue Dad took Dad to the hospital. Took Dad to the hospital. Ó, o verbo aí tem que ser no passado, tá? Took, aqui tá faltando um K. Took Dad to the hospital, que eles levaram ele ao hospital. Eu coloquei talked, bro. Não, é took. Levaram. Tá to take, took. Tá. Tem uma opção aqui agora que vai ser de levantar a mão. Ô, Fraga, você tá falando muito baixinho, não consigo te ouvir. No meu Skype, você tem uma opção que é escrito levantar a mão. Você sabe pra que serve? Pra quando vocês querem falar alguma coisa, aparece um sinalzinho. Let's continue. Então, agora eu vou continuar. Aqui é sobre a história, que nós vamos continuar lá no Activity Book, na mesma página, tá? Na page 54. Ô, Pro, peraí, eu não terminei de copiar ainda. Ok. Ai, não salvou. Depois eu coloco no grupo. Qual que você parou? Ah, eu tava fazendo a 5. A 5 é Ben. Yes. Ben. E a 6, they took him to the hospital. Oh, teacher, eu coloquei diferente, coloquei assim, ó. Não, a 5. A 5 eu coloquei. Ben has got
has got the torch in picture 7. Ok, perfect. É que o que eu tinha escrito aqui não salvou. Let's continue. Posso ir para o activity book? Pode, Elô. Yes. Pode ir. Yes, teacher. Então, eu vou chamando um de cada vez e quem eu chamar vai ler até o ponto final só, tá? Cada um, ó, vai ler até o ponto final. Se tiver que responder alguma coisa, responde. Se não tiver que responder, apenas lê o texto, tá? Mais um de cada vez até o ponto final. Prestem atenção nisso, assim todo mundo consegue ler. Lucas, pode começar, por favor. Lucas? Praga, começa a ler. Qual página que é, prof? The same page, a mesma página, 54. The mountain is an adventure story. Good, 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 good. Até o ponto. Caio? Lucy, Ben and their parents went on holiday. Good. Isabela? They sailed to Iceland. To an island, very good. They sailed to an island. Já pode grifar, pode riscar aqui, ó, sail, que nós já usamos. Arthur? Arthur? Heloísa? O ovo do Arthur tá com um problema. Ok, thanks. Hello? Day? Bring back a mountain, but change there. Daddy got sick. Meu Deus, peguei a parte mais difícil. Good. Vinícius? Calma aí. Lu, eu vou entrar no celular no meu celular aqui no Skype, aí eu já volto, tá? Tenta responder agora antes de você sair, Vini. Tá, é pra responder. Moon had a blanket. Eu coloquei blanket. Blanket. In her rucksack. Good. Blanket and rucksack. Good. Let's continue. Tem alguém que está na chamada e eu não falei o nome? Que entrou depois? So, let's continue. Otávio. Ben. Ben made an emergency signal with 10. Eu coloquei... Torch and a... E eu coloquei map. Whistle. Se vocês inverteram a ordem aqui também não tem problema, tá? Whistle and torch aqui não tem problema. Miguel? Mountain rescue head to rescue fan. Heitor? Eu? My favorite part was when man
made a fire with her glasses. Okay, good. Maria? Teacher. Oi? Sabe onde o Torch e o Weasley? Pode ser ao contrário, é porque as que eu e meu irmão colocamos ao contrário. Pode. Eu falei pra vocês, se vocês inverteram a ordem, também não tem problema. Ok. Maria? Oi, teacher. Your turn, sua vez. Calma aí, deixa eu tirar um negocinho aqui, agora eu consigo ler. É da Lisa. Didi, yes. Didi, you like it, yeah? Good. João? Oi, teacher. Your turn, sua vez. Yes, I did. Ok. Até o ponto. Pedro? Eu? Yes. Deixa eu ver aqui. I have always got a map in my husket when he go hiking. Very good. Let's continue. What do you think about the story? Então, aqui é aquela parte em que nós colocamos as notas na história, né? Ok, one star, good, two stars, and great, three stars. Lucas, how many stars? Okay. Então, aqui, I think this adventure story is ok, cada um vai escrever de acordo com o número de estrelas que pintou, tá? Caio? Bro, pintei great. Good. Quem pintou good, quem pintou great, é só escrever aqui, ó, no lugar do ok. Caio, my favorite character was... Quem foi seu personagem favorito? O Ben. Ben. Isabela, my favorite part was when? Your favorite part, sua parte favorita. Não tive parte favorita nessa. No, I can't believe it. Arthur. O microfone dele. Vídeo, o microfone do Arthur. Não tá legal, verdade. Ok, Elo, your favorite part? Então, não botei nada aí. Vinícius? Ele saiu, teacher. Tá. Alô? Eu acabei de entrar. Ah, então, Vini, your favorite part? She wanted... a sock to drain the water. To drain the water, né? Cadê? Sock. To bottle. To clean the water. Clean the water. Very good, Vini. Number three. São respostas pessoais. Can you be creative to solve problems? Vocês podem ser criativos na hora de resolver problemas? Vocês são criativos? Circle yes or no. Então, cada um vai circular yes or no, só um minutinho, de acordo com a opinião de vocês, tá? Não precisa falar qual foi que vocês assinalaram, só assinalando enquanto eu vou lendo. Diga. Pergunte, quem me chamou? Yes. Você vai, tipo, eu posso falar já agora o... Como é o nome? Esse daqui de baixo, do... Calma. Esse de baixo aqui, esse de baixo aqui. Calma que eu vou chegar lá. Primeiro um de cada vez, cada um vai colocando o seu em silêncio. Não precisa falar qual é, tá bom? Depois eu vou perguntando.
A primeira, I can talk to my friends about my ideas. Eu posso conversar com os meus amigos sobre as minhas ideias. Yes or no? Cada um vai responder o seu. Second, segunda pergunta. Aliás, segunda frase. I can use things for other uses. Eu posso usar as coisas para outros usos. Ou seja, eu uso um objeto para mais de uma coisa, né? Igual a mom, que ela pegou a sock to clean the water. Ela usou a meia para limpar a água. Cada um vai responder yes or no. E na última, I don't give up if my first idea doesn't work. Eu não desisto se a minha primeira ideia não funciona. Eu continuo tentando de outras formas. Respondam yes or no. Teacher, posso falar agora? Yes. Eu coloquei assim. I am very fast. Fast não. Smart. Errei. É que eu sempre falo very fast. Eu confundi. I'm very smart. Muito bem. Quem falou? Foi João ou Pedro? João. Pedro, como ficou o seu? Não. Ai, você confundiu, que eu pensei, é que o João acabou de falar. Se eu podia. É, que se ele podia falar, aí eu a gente confundiu e falou que era ele, entendeu? Então, mas fala a frase, como ficou? I am very smart. Mesma coisa. Igual. Otávio, respondeu? Oi, Pro. Respondeu a number 3? Não, ainda não. Eu vou responder. Ok, Miguel. Essa daí eu não respondi. Heitor? Yes. Respondi. Como ficou o seu, Heitor? O primeiro yes. Não, a frase final aqui, ó. Ah, tá. Não, então não foi, não. Mas daí... Maria? Maria? Essa também não fiz título. Lucas? Yes. Como ficou a sua frase, Lucas? I don't not guys up. O finalzinho cortou, Lucas. Não consegui te ouvir. I don't not guys up. Que você quis dizer? I don't give up. Uhum. Vou colocar a sua frase aqui, ó. I don't give up. Very good. Corretíssimo. Caio? Teacher, eu não fiz. Isabela? Teacher, essa daí eu também não respondi. Arthur, tá com o microfone ruim. Heloísa? Pro, essa eu também não respondi, não. Vinícius? I can be creative to solve problem. Yes. Eu não responder. Eu não fiz. Então, quem não respondeu, ó, tem duas respostas já para vocês completarem aí no quadradinho. Se não couber tudo no quadradinho, pode escrever na parte de baixo, aqui onde está branquinho. Ok? Posso mudar? Não. Yes. Posso mudar? Não.
Só lembrando, next week, na próxima semana, o vídeo de Halloween, vocês precisam anotar os nomes, tá? Anotar o nome em inglês e o nome em português, para vocês saberem o que é cada um na hora de fazer atividade no Skype. Hoje também tem a English Test, a P1, para vocês responderem no Google Forms. Prestem bastante atenção, podem usar a tabelinha de verbos se precisar. Algumas questões, vocês podem colocar mais de uma alternativa, tá? Não tem problema. Pode ser que na hora que vocês respondam, apareça que está errado. Mas não está, tá? Tem questão lá que vocês podem colocar duas ou três, quatro respostas lá, selecionar respostas diferentes. E na hora de vocês, depois que vocês enviarem, pode ser que apareça que está errado, mas não está. Essas daí eu corrijo depois, tá? Tudo bem? Ok. E para semana que vem, prepare your mask, your costume. Preparem aí as máscaras, as fantasias. Não precisa necessariamente ser uma fantasia de Halloween, de bruxa, de monstro, de vampiro, tá? Mas uma fantasia aí novamente. Na aula de quarta-feira, tá? Não é na aula de segunda, é na aula de quarta. Ok? Yes? So, we finished for today. Nós terminamos. Se vocês tiverem dúvidas na hora de responder a atividade ou na hora de fazer alguma lição, podem mandar mensagem, tá? Não deixem as dúvidas aí acumulando. Thank you very much, guys, for coming. Miss you so much. Bye-bye. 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 Bye-bye.